Meus problemas eu resolvo com um bagulho de silicone assim, ó. Brincadeira, gente. Seu pinto já caiu, Paulo. Gente, ele fica com essas piadas constrangedoras. Mal Vitor Henrique que deu o sub. Obrigada, Vic, pelo sub. Gente, a hora. Todo necrosado o pinto do Paulo, porque ele não lava. Tem um